Poema de Felipe Augusto Pérez, integrante do blog O Calçadão e do grupo Confraria dos Poetas Vermelhos, criado e coordenado pelo jornalista Lípio Freire. Voz. Somos uma voz levante. Dizemos não às falsas austeridades, a tudo aquilo que apenas parece, a tudo aquilo que faz perecer. Cidades, países, continentes, povos. Dizemos não às leis do lucro injusto e a todo este cor ensaiado de luto fingido. Bandeira nacional na janela de prédios de alto padrão. Lama do país, filhos canalhas. Nossos irmãos estão preocupados, procurados. Alguns têm sido assassinados, outros constantemente vigiados. Vivemos a tensão do conflitos, mas não desmontamos as nossas barracas. Estamos acampados. Acampados, esperançamos o dia. Acampados, montamos guarda à noite. Não desmontamos as nossas barracas. Somos milhares, somos milhões, em prontidão constante, entre a noite e o destino incerto, insurgentes, nosso destino surge na torrente. Em prontidão constante, acampados, insurgentes, nosso destino ressurge na torrente.